Aí pessoal, diretamente aqui ó, da Feira Livre de Altinho. Vamos pesquisar os preços aqui. Vamos lá. Milho. Olha o milho aqui, ó. Milho primeira. Milho quebrado hoje de brejo velho. Tá quanto aqui? O milho. A R$1 a espiga, é? Aí, pessoal. Em quantidade, tem um ajeitadinho. A mão 45. A mão 45, pessoal. Aqui, ó. Aqui em Altinho. Não, filho. Aí, pessoal. Tá bonito. Melancia aqui, ó. Tá quanto aqui as fatias da melancia? 3 e 5. Bora. R$3 e R$5, pessoal. Essas aqui é a 3. Acredito eu que essas aqui é a de 5. Já sei qual é. Essas aqui é de R$5. Aí. Bota uma porcentagem. Essa bolsa pequena. Melão também aqui. Melão aqui tem de todos os preços, pessoal. Oi. Bom dia. Aqui é seu, né? Aí, quem quiser fruta de qualidade aqui, só vir na barraca do amigo Erivan. Erivan aqui, pessoal. Em Altinho. Erivan de Altinho. É isso aí. Olha aí, pessoal. Aqui mais aqui, ó. E tome chuva. Aí. Eita, a mulher tomou um banho aqui, ó. É, mas é assim mesmo. Tá de quanto aqui, meu amigo? O milho. 6 por 5. Aí, pessoal, aqui, ó. 6 por 5 aqui, ó. Milho. O foco hoje é milho. Aí a qualidade do milho. Se quiser um milho de qualidade, só chegar aqui na barraca do amigo Aí o Roberto. Jadilson. Aqui, pessoal, aqui em Altinho. 6 por 5 aqui. Roberto. Vamos lá, mais um pouquinho aqui. E aqui tá cheio, pessoal. Aqui, ó. Cheio primeiro aqui. Qual é o preço do milho? 6 a 5. 6 por 5. Aí, pessoal, 6 por 5 aqui, ó. Filé, viu? Aí, Olha. aí vai abrir um ali pro cliente ver, ó. Esse mesmo é de cavalo, né? Olha. Olha a qualidade não, do meu, milho, ué. pessoal. Pega pra cá. Aqui só não foi polícia e o pirangueiro, né? Que é só pirangueiro não foi. Quem quiser um milho de qualidade, só é vir no amigo. Edivaldo Pedro de Lima. Aí, Pega pra pessoal, cá. tá dado o recado aqui, ó. 6 por 5 aqui, ó. E senta o dedo no like, vamos girando aqui.